Bom, e a Equatorial, em parceria com o Senai, está com inscrições abertas para o curso de eletricista. São vagas gratuitas, tanto para homens como para mulheres com mais de 18 anos. E a gente vai ouvir falar com a Nájila Fernandes, que traz mais detalhes sobre esse assunto, porque curso de qualificação e ainda gratuito, né, que pode ajudar aí a pessoa a conquistar uma vaga de trabalho, é sempre muito importante a gente divulgar. Então, traz as informações para a gente. Nájila, bom dia. É isso, Nayara. Bom dia a você, bom dia a todos. Uma ótima oportunidade, viu? São 25 vagas para Teresina, homens e mulheres maiores de 18 anos que possuam o diploma de conclusão do ensino fundamental. Quem vai passar para a gente mais detalhes, inclusive como os interessados podem fazer a inscrição, é o Joaquim Milhomem, ele que é gerente de relacionamento da Equatorial Piauí. Eu converso com ele a partir de agora. Bom dia, Joaquim. Bom dia, Nájila. Bom dia, Nayara. Bom, o último dia de inscrição é hoje. Como as pessoas fazem para se inscrever? Bom, esse curso ele é feito em parceria com o Senai. As inscrições podem e devem ser feitas pelo site mundosenai.com.br. São 25 vagas, como foram ditas. Inicialmente, são 200 pessoas que serão formadas nos quatro estados onde nós operamos hoje. Há mais tempo, né? Alagoas, Piauí, Maranhão e Pará. Nesse momento serão 25 aqui em Teresina. Na verdade, é um programa, né, de capacitação, como a gente já citou, que oferece essa oportunidade. Eu acho que vem num bom momento, né? O mercado de trabalho ele tem, inclusive, essa necessidade de profissionais capacitados, inclusive nessa área. Nós temos a necessidade, por um lado, de profissionais capacitados, as empresas e as pessoas em busca de uma oportunidade. Então, entendemos que o momento é muito oportuno, sobretudo em momentos onde nós nos recuperamos dos efeitos da pandemia da Covid-19. Agora, além de possuir o diploma de conclusão do ensino fundamental, tem também a exigência da carteira de habilitação, categoria B. Por quê? Esses profissionais eles vão atuar na área de distribuição de energia elétrica. É comum, nesse caso, as pessoas precisarem conduzir veículos. Os deslocamentos são muito intensos. A nossa rotina aqui, como eletricistas de distribuição, é muito intensa. E é importante dizer que o curso, além dessa qualificação mais específica sobre as habilidades para operar o sistema, ela também vai prepará-los para conduzir veículos 4x4, ela também vai preparar no curso de direção defensiva, além de um módulo comportamental também complementar para esses candidatos, para esses alunos. A escola ela foi lançada recentemente, não é, Joaquim? Ou seja, essas são as primeiras vagas, outras certamente virão? Essa é a primeira etapa. Nesse momento nós estamos ofertando 25 vagas para Teresina especificamente, mas no segundo semestre nós teremos mais vagas ofertadas, tanto aqui quanto nas outras cidades dos estados que eu falei. Até agora, como é que tem sido a procura? Grande. Foram 2 dias de inscrições, na verdade. Foram 2 dias de inscrição e, assim, ontem nós já tivemos muitos interessados e nós convidamos aqui quem não fez a inscrição ainda que procure o site do Senai, se inscreva, não perca essa oportunidade. E aí a gente chama a atenção também que as mulheres estão tendo essa oportunidade, não é? Esse projeto ele está alinhado com os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU, é interessante dizer isso, onde entre os objetivos está a igualdade de gênero, desenvolvimento econômico, trabalho decente, como exemplos. Então, é importante dizer que tanto homens quanto mulheres podem e devem se inscrever para participar do curso. Ok, vamos só repetir o site para inscrição? mundosenai.com.br. Acessando o site do Senai, o interessado vai ter acesso a esse link e poderá fazer ali sua inscrição. Ok, muito obrigada pelas informações, um ótimo dia para o senhor. Lembrando, reforçando aqui, Nayara, hoje dia 12 de maio, último dia para que os interessados em uma vaga para esse curso de eletricista possam estar realizando sua inscrição. E como você também destacou, posteriormente, certamente, não é? Uma oportunidade no mercado de trabalho.